passar a mão assim. Hum. E aí, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem. Final de semana passada a gente não gravou vlog, né? Porque eu já falei com vocês que eu fico me dividindo aqui entre Instagram e YouTube. Aí se eu gravo para os dois eu fico perdidinha, gente, porque um é em pé, o outro é deitado. Aí até eu pegar a manha do negócio, mas esse final de semana eu vou mostrar para vocês como que vai ser a lida por aqui. E hoje a gente tem ajudante, meu pai veio, gente, meu pai largou o serviço. Ele trabalha, faz escala às vezes pernoite, né? E ele saiu de serviço 7 horas da manhã e veio pra cá ajudar a gente. E ele ficou bobo de ver a diferença que já deu, porque quando ele veio aqui, foi bem no comecinho, né? Ele veio que acho que 2 ou 3 vezes. Mas a gente não tinha feito a cerca ainda, tava com muito mato, ele ajudou a gente a capinar, eu mostrei lá no Instagram na época. E ele ficou bobo de ver a diferença que já deu, só da gente já ter limpado o terreno, assim, já dá pra ver pelo menos assim o tamanho que ele é. Porque antes era tanto mato que a gente não conseguia nem ver o tamanho do terreno. Mas além da lida, eu vou mostrar pra vocês também as receitas, né, gente, do final de semana. Ó, vocês já devem estar escutando aí, eu tô cozinhando peito de frango, eu vou fazer de almoço arroz, feijão, salpicão, porque ó, já começou a chiar a panela aqui. Porque o meu digníssimo marido que está lá fora fazendo massa, gente, Daniel, ele é pior do que grávida. Quando ele cisma com o trem, quando ele fica com desejo, gente, eu tenho que correr e fazer, senão ele fica aguado. Ele ficou aguado pra comer salpicão, ele falou assim, nossa, uma última vez que você fez foi no Natal, né? Você podia fazer de novo? Aí eu tô fazendo aqui, tô cozinhando peito de frango. E vou fazer também de carne, né? Porque tem o peito de frango do salpicão, mas é pouco. A gente gosta de muita carne. Eu vou fazer, eu não sei se é pernil ou se é lombo, gente. Eu preciso confirmar com o Daniel, porque eu sempre confundo. Aí eu vou fazer a carninha de porco com cebola. E vou fazer também, eu acho que uma salada de... Na verdade, eu acho que só tem tomate. Eu esqueci a azeitona, gente. O problema é que às vezes eu esqueço os trem e a vendinha que eu já mostrei pra vocês aqui ou lá no Instagram, a vendinha é muito longe. Muito longe assim, né? Dá uns 10 minutos de carro, 10, 15 minutos. Aí não compensa ir lá pra buscar só azeitona. Mas é isso, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês o preparo do almoço. Hoje a gente vai fazer fogueira também pra assar milho e batata doce. E trabalhar, né, gente? Porque é pra isso que a gente vem. Enquanto o peito de frango cozinha ali, deixa eu mostrar pra vocês, ó, os ingredientes do salpicão estão aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, mais cedo a gente foi lá no curral, né? Aquelas vaquinhas que eu mostrei, são de um senhor que vende leite e queijo aqui próximo da nossa chácara. Daí a segunda vez que a gente vai lá, a gente tá gostando de comprar o leite. Um pet desse daqui, com 2 litros, sai a R$8. A gente comprou 2. Eu acho aqui que um é pra gente e o outro é pra minha sogra, se não me engano, porque é o Daniel que comprou. Enquanto isso eu tava lá, quando ele tava comprando eu tava lá mexendo com os bezerrinhos. Mas sai bem mais em conta do que comprar lá em BH, porque 1 litro de leite lá em BH, daqueles ralos, sabe? Que não é igual esse aqui, tá quase R$8. Então a gente compra, né, por R$8 2 litros. E a gente tá gostando de comprar também o queijo fresco. O queijo sai a R$22 e é bem gostoso, sabe? E a gente fez o teste de secar ele em casa.
fazer a cura dele, né? Acho que é cura que fala, não sei. Daí ele fica mais firminho. E eu vou deixar ele lá por um tempo, porque eu tô querendo ver se dá pra fazer pão de queijo com ele. Daí esse aqui... Opa! Gente, esse aqui é igualzinho coração de mãe. Eu vou ter que ajeitar isso aqui, porque tá escorregando. Daqui a pouco eu ajeito. Ó, tem que trazer também plástico filme, porque eu comi só a metade de uma mão. Aí eu coloquei aqui, ó, só pra evitar de passar cheiro no frigobar, gente. Mas esse frigobar aqui... Ó, ele era lá do apartamento, mas eu trouxe pra cá e tá salvando a gente, tá? Ele é pequenininho, acho que ele tem 54 litros só, mas cabe muita coisa. Já desliguei o fogo, agora eu vou esperar a pressão sair. Ó, tem muita pressão aqui ainda. Enquanto isso, eu ralei uma cenoura. Ó, gente, aqui o meu bowl que o Daniel deixou cair, quebrou, que dó. Aí eu trouxe aqui pra chácara, mas aqui eu já ralei uma cenoura. Aqui tem uma lata de milho, eu escorri a água, tem um tiquinho só de cheiro verde, ó, de cebolinha, bem pouquinho mesmo, só pra não dizer que eu não coloquei. E eu achei presunto, tava congelado lá no apartamento, gente, aqui na data de validade, fala que já tá vencido, né, há mais de um mês. Mas ele tava congelado e tá tudo certo. Aí eu vou cortar, assim, uns pedacinhos pra colocar. Aí, assim, pro nosso paladar, vai ficar faltando só azeitona. Eu sei que tem gente que gosta de colocar uva passa, maçã, abacaxi, um monte de coisa. Mas aqui ficou faltando só azeitona mesmo, mas tá bom. Aí eu vou esperar a pressão sair pra desfiar o peito de frango. Eu tentei fazer um vídeo ASMR, mas deve ter pegado ali o Daniel e meu pai conversando de fundo. Mas deixa eu desfiar meu peito de frango aqui. Vocês não reparam a falazada desde no fundo, não. Mas eu vou desfiar o peito de frango, gente. Eu escorri a água, já saiu a pressão. E eu vou desfiar na própria panela mesmo. Só ir sacudindo. Tá bem cozidinho, depois eu vou mostrar pra vocês. Ó. A gente faz academia pra isso aqui, ó. Peraí que eu vou destampar e vou mostrar pra vocês. Essa técnica milenar aqui, gente, ó, não falha não, aqui. Desfiadinho, ó. Aí, na hora de cozinhar, eu coloquei um pouquinho de colorau, porque eu não gosto do frango branco, não. Coloquei tempero de alho e sal e chimichurri. Aí, eu acho que eu nem vou usar ele todo, não, porque senão vai ficar desproporcional a quantidade de frango pro restante dos ingredientes. Mas eu vou esperar ele esfriar um pouquinho, depois eu misturo. Já vou preparar a carne, gente. Aqui eu coloquei um pouquinho de óleo, colorau e tempero de alho e sal. Aí aqui nós temos lombo, pernil. Pernil. Cortei assim, ó, mais ou menos em isca. E já cortei a cebola também. Tô até emocionada aqui, gente, que eu já tô até chorando. Aí eu vou fritar a carne, deixa eu colocar, porque começou a queimar o alho aqui, ó. Fritar a carne e depois eu coloco a cebola, que a gente gosta da cebola mais crocante. Aqui no salpicão eu gosto de colocar um pouquinho de maionese, mas eu coloco também creme de leite, porque aí fica menos ácido, né? A maionese, ela tem um sabor mais forte. Aí eu coloquei aqui mais ou menos a metade, tinha 2 peitos de frango, coloquei mais ou menos a metade aqui, se precisar eu coloco mais. Aí eu vou misturar, enquanto isso o Daniel tá aqui, ó, fazendo a carne de porco. Quando ela estiver mais frita, aí eu coloco a cebola. Eu chego num por dois, né? Tem casa aí de 100 anos, você tá em pé? Ah, tem. Mas não vão pagar pra ver, né? Mas pelo menos que, ó.
Meu pai acha que com soco na parede vai conseguir ver, sabe? Pelo barulho, né? É, tá oco. Mas aí o engenheiro vai pedir para colocar alguns pilar em alguns pontos. Vai. Se é aonde não, mas vai. E como vai colocar também, não sei não. Pedreiro se vira. O pedreiro somos nós. Pedreiros são nós mesmo. Mas pelo Esse jeito. trem grosseiro assim, meu filho, a gente vai tentar fazer tudo pra não ter Mas que pelo pagar jeito que ele os outros. explicou, Cristóvão, ele só vai fazer o quê? Vamos supor, tiver um aqui, Aqui. corta a parede aqui. Aquela armação já vem pronta. É, a ferragem é Você já pronta. compra ela pronta. É. Acabou esse negócio de você ficar. Torcendo ferro. Eu lembro quando meu pai comprou aquela casa lá que ele mora hoje. Nossa, mas que casa. Lá em casa Mas isso mesmo? tem 300 anos também, né? Lá em pai? casa, lá com a minha mãe, lá, Tá, eu vou te falar, eu tô mexendo. eu fiquei. Eu tava ajudando vocês ali, eu tava lembrando. Quantas vezes já mexi com construção? Eu fiquei enrolando. Tá calejado. Amassando estrivo pra fazer aquele negócio. Nossa, era E chato eu? demais. Você cortava aquele ferrinho lá 3 aí. Não, ele fazia aquela. Tinha, Ficar com torneira, assim, não, fazia um negócio quadrado. É, E estrivo. depois você enfiava o ferro por dentro assim na E amarrando um quina, cubo. e amarrando. É que nem você falou, de hoje em dia já vem pronto esse tempo. Aquela casa que meu pai mora ali, eu lembro que Eu gosto de carne de porco assim, gente, ó, bem douradinha. Aí eu coloquei também, ó, um pouquinho de molho shoyu que sobrou aqui do hambúrguer que a gente fez final de semana retrasado, eu acho. Aí agora eu já vou colocar a cebola e vou esperar a cebola murchar só um pouquinho. E já tá quase pronto o almoço. Gente, eu tô com plateia aqui hoje, não tô podendo delongar muito não, demorar muito não, porque tá todo mundo com fome já. O almoço ficou pronto em tempo recorde, gente, ó, a carninha, oh meu Deus do céu. Ó, coloquei um pouquinho de limão também, espremi um limão, que o peixe de frango eu vou guardar, porque realmente foi muito. O arroz, feijão, nem mostrei, né, mas eu trago ele já cozido, porque eu congelo. Aí eu trouxe um potinho lá do apartamento, só refoguei mesmo. E o salpicão. Eu não gosto de colocar a batata palha aqui junto, porque a batata palha fica murcha, né? Aí, na hora de servir, cada um coloca o tanto que quiser. E de salada só tem tomate, gente. Só tem tomatinho aqui. Não tinha mais nada, ó. Não tinha alface, não tinha mais nada. Mas tá bom, né? Agora a gente vai almoçar. Depois do almoço tem mais trabalho. Fazendo 1 quilo aqui pós-almoço, gente. Na verdade, já são as 4 horas da tarde já. E até agora nada de trabalhar. A gente tava só proseando ali. Mostrar meu pai aqui pra vocês. Dá um oi, pai. E aí? Porque tava igual o Lombardi lá. Só a voz dele de fundo. E a gente só conversando lá. Mas ele já tá indo embora. A gente contratar ajudante, que não fica o dia inteiro, é dose, viu? Nada de pescar. Não, olha lá. Um pescando. E o outro fingindo de bobo ali, ó. Já tomou banho, já. Acho que ele veio aqui só pra tomar banho, pra comer. Esperando ver se o Daniel pesca alguma coisa aqui, né? Fazer fritinho? Não, meu pai não quer deixar pescar não, gente, porque os peixinhos tá muito pequeno. pequeno. Tá pequeno ainda. Mas daqui a pouco a gente vai esticar arame. Vou mostrar pra vocês que na parte da manhã a gente fez a base da cerca lá do fundo. Meu pai trabalhou, gente, ele ajudou a gente. Chegou que era umas... Meio-dia? Não, ele chegou, era umas 9 horas. Não, era umas 9 horas, pai. Porque a peleja lá da 381, né? É, lá agarra, mas ele chegou, era umas 9 horas. Vou mostrar lá pra vocês. Aí a gente fez a base da cerca, almoçamos. E agora a gente vai esticar o arame. Os dois estão ali na vida boa, como se não tivesse um mundo de serviço pra fazer. Mas, ó, na parte da manhã a gente já fez aqui a base da cerca aqui do fundo. Ó, fizemos quase tudo. Mas ainda falta ali praticamente a metade. Amanhã a gente vai fazer porque tem que esperar. Pegou? Não, ó, quer ver? Deixa eu ver. Ah, no zoom. Ah lá, ó. Pititim. Mas o Daniel pescou só pra ver o tamanho mesmo e vai soltar. É tilápia, amor? É de lá. Depois eu vou mostrar pra vocês lá. Mas vamos voltar aqui para o serviço, né? Aí tem que esperar secar aqui o concreto. Aí amanhã a gente tira
a forma, né, de madeira e faz a forma ali para continuar. E aqui vai ficar faltando, né, porque a gente tem que comprar o restante da tela para colocar aqui, ó, até ali mais ou menos. E um tiquinho aqui do fundo. Mas já deu para adiantar bastante o serviço hoje antes do almoço. Agora pronto. Meu pai foi embora e o bonito tá aí, ó, pescando. Mudou até o anzol. Para ver se pega peixe maior, amor. Trabalhar que é bom. Veio aqui, trabalhou só de manhã e agora já tá tarde. Agora que foi embora, você fala mal, né? Ai, gente, tem um monte de arame ali, ó, pra esticar lá na frente. Bonito tá aqui, ó. Achando que a vida é um morango, minha filha. A vida não é um morango, não. E os peixinhos tá muito pequenininho também, é só pra ele ver o tamanho que tá. Mas nós não vamos comer, não. Por enquanto é só a pesca esportiva, né, amor? Só pesca Pesca esportiva. solte. Qual que é esse aí? É tilápia? É, já. Mostra aqui mais perto. Olha que bonitinho, gente. Bonitinho, vai ser daqui uns dias dentro do nosso estômago. Gente, eu não vejo a hora de poder pescar de verdade, comer uns filézão de tilápia fresco, delícia. Fazer lá na nossa churrasqueira, na brasa, pensa só. Amor, Oi. vamos de arame? Hã? Vamos de arame? Pra amanhã, não? Não, ó, o solzão que tá aqui ainda, ó. Tem mais umas 2 horas de serviço ainda pela frente, meu filho. Bom? Não? Tem certeza? Já que Daniel não quer saber de trabalhar, eu vou pescar também, né, gente? Pra não dizer que eu não sou mulher de pescadora. Ó, vamos ver. Vamos ver se eu vou dar sorte. Ih, já tem paciência não, tá? Pescaria é paciência. É ficar aí e esperar com calma. Não. Pescaria pra desestressar. Ah, mas eu fico mais estressada ainda, aí não... Aí, ó, começou. Pode puxar, amor? Ué, tem que sentir aí, pode puxar pra ver, ué. Aí, ó, tá vendo? Faia não, ó. O pesqueiro aqui não falta não, faia não. Isso aqui é o quê? Tilápia? Tilápia. Aqui, gente, ó, esse bonitinho aqui daqui uns dias vai dar na churrasqueira. Agora eu quero ver tirar do anzol. Eu não, então. Todo seu. Deixa eu tirar então. Gente, vocês não fazem ideia do frio que tá nesse lugar aqui, na verdade, desde o começo do inverno, né, amor? Que a gente tá na peleja aqui com o frio. Pra dormir até dentro da barraca, com a casa toda fechada, faz muito frio. Aí a gente tá gostando de fazer fogueira, gente, ó. Trouxemos aqui milho. Ó a gambiarra que o Daniel fez, ele pegou. O que é isso, amor? A barra de ferro que eu achei no meio do mato aqui. Mas eu lavei. Uma barra de ferro, aí ele lavou, fincou o milho. E a gente tá fazendo aqui na fogueira, nem tá pegando seu rosto direito. E a gente tá fazendo aqui na fogueira, vamos fazer batata doce também. Fica, gente, a batata doce fica 3 vezes mais doce do que o normal, ela feita assim na brasa. E esse vai ser o nosso jantar de hoje, gente. Tá quentinho aqui, ó. É bom que eu já entra fico... pra dentro de casa quente. É, e eu já fico defumada, quem sabe, né? Os pernilongos não me atacam. Ó, a batata doce aqui, gente, ó. Tem pessoas que gostam de enrolar no papel alumínio e colocar dentro da brasa, mas a gente vai colocar direto ali mesmo. É no fogo mesmo. Aqui embaixo. Aqui. E ela vai ali, ó, cozinhando lentamente, assando, né, lentamente. O Coloca milho outra também, amor. O milho também eles falam que tem que ser na brasa, mas eu tô tacando o meu no fogo. Direto no fogo. Colocar outro lá também. O importante é assar. Deixa eu só outra batata aqui perto. Aqui. Aí quando começar a dar a brasa mesmo, Aí nós vamos chegando, né? vai aproximando ela. Trouxemos a lâmpada aqui pra fora, gente. Olha a situação desse milho aqui. Sapecadinho, do jeito que a gente gosta, ó. Eu gosto, né? Porque o Daniel não é muito chegado em milho, não. Mas a batata doce tá ali, ó. Trouxe aqui também os tamburetes pra gente sentar e apoiar aqui, ó, a manteiguinha, porque milho precisa, né, gente? Uma manteiguinha e sal. Ó. Chega a manteiga derrete, literalmente. Nossa, gente, isso aqui é bom demais. Esse milho cozido na panela de pressão já é bom.
Vocês imaginam assim na brasa. Aí vem aqui, ó, com salzinho, que deve ter mais arroz aqui dentro do que sal. Vem com salzinho aqui. E é só se deliciar. Vou comer 2. Daniel disse que vai comer só 1. Que bom, né? Porque só tem 3. Ele pode ficar à vontade ali na batata doce. Não, gente, eu tô salivando mesmo. Ó, que delícia. Eu lembrei aqui, gente, quando eu usava aparelho, que eu não conseguia morder, né? Aí eu tirava com a faca. Gente, isso aqui é bom demais, ó. E a gente não cozinhou na panela de pressão antes. Colocou direto ali e tá macinho. E ficou bem com gostinho defumado. Não, ficou bom demais. Ô, gente, eu não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Isso aqui é a batata. Ai, esse negócio se ferra aqui em mim, não, amor. O Daniel falou que tá igualzinho panela de pressão, olha só. Tá saindo O vapor dela. o vapor de dentro dela, mas tá um cheirinho já dessa batata. E o outro milho tá E aqui. o outro milho tá aqui, ó. Eu vou comer 2, quero nem saber. Só na brasa. Gente, que cheirinho gostoso que tá desse milho e dessa panela de pressão aqui, ó. Panela de pressão doce. Olha a situação dessa batata, gente. Ó, tá só o carvão aqui fora. Aqui, ó. Bonita não fica, não. O carvão dá o toque especial, gente. Fica muito gostoso, sério mesmo. Ela tá bem macia. Aí a gente coloca só um salzinho ali, ó. Ó o Daniel desbravando ela. Gente, isso aqui é bom demais. Quem não gosta, né, do carvãozinho que dá, é só enrolar no papel alumínio. Nó, delícia. Salzinho, coloquei um pouquinho de manteiga também. E olha o tanto que ela fica macia, gente. Olha aqui. Desmanchando. Ó, maciazinha. Olha aqui. Nossa, e ela fica muito, muito docinha. O lema da vida do Daniel agora é o que, gente? Domingou, mas não domingarei. Tem muito tempo que a gente não sabe o que é. Dar uma saracuteada e uma passeada no final de semana, né, amor? Meu domingo, como é que tá sendo? Virando massa desde cedo, gente, ó. Estamos aqui desde umas 7 e pouquinho da manhã, fazendo massa. Vou mostrar para vocês lá atrás, ó. A gente tá dando continuidade lá na cerca. E depois também vamos plantar umas mudinhas lá na horta. Aí é isso aqui, gente, ó. Tem mais um montão de massa aqui para levar. E o problema é que tem que levar daqui até lá no fundo. E tem uns morrinhos assim, ó. Se meu cunhado emprestasse uma bitoneira pra gente, né? Aí, ó, com pamarro. Ajudava, né? Fica a dica aí, ó, o recado tá dado. Espirrou inocente. Não. Você vai colocar aí no canto? Eu peguei já? Esse carrinho parece que tá tombando aqui, ó. Vamos lá mesmo.
tinha espinhenta, ó. Isso atrás aqui mesmo. Esse aqui tem que dar uma afundada, né? Ah, não, mas vai esquentar, cara. Aqui a gente usa as pedras aqui do quintal, que a gente vai catando aí, ó, pra economizar massa, gente, porque senão haja saco de cimento e brincar areia. Pra fazer isso aqui, como não é estrutural, não é um trem que precisa, né, realmente de tá 100% massa, a gente vai economizando dessa forma aqui. Porque senão, meu filho, ninguém aguenta. Fala, coloca mais aqui assim, ó, pra ir colocar na pedra. Sim, senhorita. Sim, senhora. Vou tirar ele daí. Aqui, gente, faço primeiro uma camada de concreto, né, da massa, e depois eu vou catando as pedras. Essas pedras aqui, gente, a minha intenção... Tava catando um monte. Aí a minha intenção era de usar no jardim, né? Elas são muito bonitas. Tem que lavar, né? Tem cada uma mais linda que a outra, mas tô usando aqui, na obra mesmo. Mas aí tem muita pedra na medida que a gente for mexendo também, porque vai ter que chamar o trator para acertar a frente do terreno, né? Aí, na medida que vai mexendo, vai aparecendo mais pedra. Aí no nosso jardim vai ter uns detalhes assim, ó. Tem umas, nossa, coisa mais linda assim. Tá com barro e tal, mas quando eu começar a juntar pro jardim mesmo, aí eu vou mostrar pra vocês. Estão quase acabando, né, amor? Graças a Deus. Acabou, ó, acabou, né? Acabou. Falta só isso aqui. Graças a Deus. Aí nós vamos mexer na horta. Lida finalizada. Agora a gente vai aqui plantar mais coisa lá na nossa horta, gente. Olha que gracinha que minha sogra fez pra gente. As mudinhas, ó, de couve. Essa aqui é aquela couve manteiga, eu acho, né? E essa daqui é uma couve toda repicada. Ela tem o mesmo sabor, eu acho. Assim, eu já experimentei dela. Não notei diferença em relação ao sabor, não. Mas a folha dela é linda, gente. Ela é toda repicada, assim, ó. Alecrim. Não, isso aqui é couve. Alecrim, que só de chegar perto aqui o cheirinho já exalou. Aí tem aqui, ó, 2 mudinhas de alecrim. Isso aqui é tudo pimenta, ó. Qual pimenta que é essa, amor? Sei não. Minha sogra fez um monte de muda aqui, ó, de pimenta. Aí aqui na semana passada a gente plantou também muda que ela deu pra gente de cebolinha, ó. Ela tá com as pontinhas queimadas assim, é do frio. É, que faz muito frio, gente, aí acaba queimando, ó. Mas ela pegou, que já tá na cefonha, não. É, aí o Daniel tá ali, ó. Isso aqui é pra você fazer, viu, amor? Mexendo os esterques, eu não, pode ficar à vontade aí. Deixa eu andar aqui no meio da nossa horta. Ai, gente, os alfaces já tá bonitinho demais. Isso aqui também é pimenta que tava aqui no nosso terreno já. Como é que chama essa pimenta aqui? Essa que você chegou a falar o nome. Ah, lembro. Ah, se eu lembrar aqui, gente, no próximo vlog. Essa pimenta tava do lado da casa. Eu comento com vocês, mas ela tava aqui já. Eu não sei que lá de passarinho, um trem assim, não é? Ó, tem umas aqui, ó. Minha sogra falou o nome dela, só que eu esqueci. Alguma coisa passarinho. Aí aqui, ó, os alfaces, gente. Ó que gracinha. O avião passando ali, ó.
atrapalhando meu vídeo, que passa avião demais, eu acho que aqui é rota. É rota dos aviões. Ó os alfaces, gente, que gracinha. Ó, daqui uns dias, alface já teremos para as nossas saladas, ó. Aí ali também já brotou mais algumas coisas, eu acho que ali são os tomates. Mas tá bonitinho demais, gente, ó, bens a Deus. Diz o Daniel que esse daqui é o brócolis. Que essa folhinha aqui é o brócolis. Tá parecendo mesmo, realmente é. É o brócolis, esse aí. Isso tudo aí É o brócolis. Aí os tomatinhos, ó. Tem algum tomatinho que brotou aqui, mano? Tomatinho, não sei se vingou não, viu, menino? É. Tem um trem aqui diferente. Ai, meu joelho estalou. Tem uns matos aqui que não era pra estar aqui, mas depois a gente vai tirando. Mas é isso aqui, gente. Horta, a gente fica só na expectativa. Mas demora pelo menos uns 2 meses. Pelo menos assim, né? Tava escrito lá na embalagem das sementinhas. Pelo menos uns 2 meses pra gente poder colher. Esse esterco ali, ó, ficou curtindo. Aí Daniel tá separando aqui os pedaços, né? Pra não ficar com muito torrão. Vocês não imaginam, gente, o cheirinho que tá isso aqui. Pior que o Daniel gosta mesmo do cheiro. Cheirinho de curral. Aí vai espalhar, né? Depois a gente coloca também uma camadinha desse matinho seco aqui, porque ele ajuda a manter a umidade do solo e evita de nascer muito mato, né? Erva daninha assim. Aí a gente já vai... Ó, ligou aqui a irrigação, gente. Vocês estão escutando o barulhinho? Ó, ligou aqui. Aí antes da gente ir embora, a gente dá uma molhada assim mais potente aqui com a mangueira. Isso aqui é orgânico, viu, gente? Sem fertilizante, ó. Isso aí, tudo natural. Não pode ter nojo O também, cheiro que subiu. não. Pode ter nojo, não, é. O cheiro que subiu de curral. Mostra aí o pacotinho, amor. Pacotinho? É. O Daniel tá plantando ali agora salsinha. Aí a salsinha ele comprou a semente mesmo. Mas depois a gente, né, os próximos que a gente for comprar vai ser as mudinhas, que aí dá mais rápido. Porque que tá falando, ó, que é de 70 a 80 dias pra colher. Mostra aí a sementinha. É tão pequenininho, né, gente, aqui. Tamaniquinho. Aí tá colocando aqui bem do lado a cebolinha. Que aí, ó, quando for fazer comida, já pega a cebolinha e a salsinha. Tudo junto. Já me vejo aqui, ó, preparando as receitas e pegando alecrim fresquinho, ó, pra colocar em cima da carne de porco, fazer marinada, gente, que delícia. E alecrim fica grandão, né? O bom é que ele cresce mais pra cima. Não cresce muito para as laterais, aí ocupa menos espaço. Aí o Daniel vai plantar aqui, ó, um do lado do outro. Aqui ele já plantou a salsinha, alecrim e o próximo pode ser a couve. O buraco da couve tem que ser mais fundo do que dos temperos. Aí como são 3 mudinhas aqui, o Daniel já fez os buracos. Aí para plantar, eu acho que são 2 da repicada, né, amor? Que tem muda aí. Um em cada ponta e é diferente no meio, né? Não, ué. É, ué. Repicada e... Ah, tá. Saquei a bolada.
Aí na hora que terminar aqui, a gente joga água nelas. Gente, que cheirinho gostoso que tá aqui, viu? Ó. De quê? De bosta de boi? Não, de alecrim. Coitada. Já quase matou a mudinha antes de plantar. Vai pegar. Essa aí vai aprender com a vida a ser mais forte. Do Daniel, que ela já tá desfalecida já, coitada, olha lá. É porque ela tava num espacinho pequeno, bobo, mas vocês vão ver os covão que vão dar aqui. Espera, semana que vem. Também não, né, meu Não, jovem? semana que vem que ela vai estar bonita já. Vai estar mais aprumada, né? É. Agora é as pimentinhas, ó. A gente tá plantando bem no finalzinho do canteiro, onde já plantou aquela outra espécie de pimenta. São 3 mudinhas, 4 não. 4 mudinhas. Plantar outra raça da pimenta. Outra raça. É outra Essa já espécie. tá com raiz, tá vendo? É, que bonitinho. Isso aqui, gente, ó que tristeza. Isso aqui era mudinha de hortelã, que minha sogra deu também, ó. Tava cheio aqui, só que morreu, tava lá no apartamento, né? Aí eu trouxe pra cá, só vingou, não, mas só vingou esse galinho aqui, ó. Será que dá, amor, pra colocar aí na horta já? Pode, quem sabe. Se não der, aí eu peço ela mais mudinha e a gente já planta definitiva aqui já. Gente, hortelã também, suquinho de abacaxi com hortelã é tudo de bom, né? Se eu não tivesse mais uma vez esquecido de finalizar o vlog lá na chácara, eu já estaria dormindo dentro do carro, gente, porque vou te contar um negócio pra vocês sobre mim. É a conta de eu entrar no carro, eu já começo a dormir. Eu sou uma péssima copiloto, se depender de mim pra fazer companhia durante a viagem. Tô enrolado, hein? Eu começo até a bater a cabeça no ombro do Daniel de tanto, eu dou cada pescada, e pra vocês terem noção, eu sempre durmo na vinda pra cá, né? É menos de 1 hora de estrada. E eu até sonho, gente, vocês têm noção? Chega até babar. Eu babo de verdade. Mas já estamos indo pra BH, graças a Deus, mais um final de semana de muito trabalho. Trabalhamos muito, fizemos horta. E se Deus quiser, final de semana... Nossa, as cores, gente. Se Deus quiser, final de semana que vem estaremos lá de volta. E tudo der certo, eu gravo logo final de semana que vem. Tá bom, gente? Fiquem com Deus. Curte, Esse é por conta do Daniel. dá joinha, Vai lá. compartilha e ative o sininho. E se inscreve no canal também, né? Pra vocês não perderem todos os vlogs. Fiquem com Deus, gente. Até o próximo. Tchau.